Bom, vamos para a próxima. Isso é interessante, né? Uma rede social que encerrou as operações depois de admitir que 95% dos seus usuários eram fakes. Temos alguns usuários que não são humanos, é quantos? 95%. Opa! Opa! Eu vou te dizer uma coisa. E é uma empresa que eles cresceram. Eu não conhecia essa rede social, tá? Mas eles cresceram muito baseado em investidores que acreditaram nisso, né? Eles usavam um número inflado de pessoas inscritas para buscar investimento, porque, bah, iam, né, chegar no bilhão, sei lá. E aí eles, com esse investimento, eles contrataram um monte de gente. Até o artigo aqui cita, inclusive, que eles contrataram um monte de gente no ano e no outro ano eles demitiram um quarto das pessoas, né? Então, por quê? Porque eles sabiam que tinha alguma coisa acontecendo ali, né? Foi totalmente para alavancar números, né? Então, essa aqui foi um daqueles casos assim, de startup numérica, né? Ela existe. É quase, sabe aqueles minigames que tu tem no jogo de videogame, que é um minigame autocontido? Tu ganha uma coisa para poder jogar uma fase onde tu ganha mais coisas para aumentar aquela coisa que tu tem e poder jogar a mesma fase. Então, é um minigame autocontido. Não serve para nada além para todo o resto do jogo. Ele só funciona aquele pedacinho. E eles, é uma startup que faz isso, né? Ela existe para ela ganhar dinheiro, e daí ela ganha dinheiro para ela poder ganhar mais dinheiro, e daí ela para de existir. Então, só que ela conseguiu ir bem longe, né? Conseguiu de fato levantar muita grana. É, eu acho absurdo quando isso acontece, mas também me dá um pouco de um gostinho, assim, eu fico pensando, pô, conseguiram enganar lá os investidores, fazer uma empresa que foi tratada como um unicórnio, né, uma startup, e no fim não era nada, né? Isso mostra um pouco sobre, um pouco, né, não vamos generalizar, mas mostra um pouco sobre o que é esse mundo de startups e investimentos e tudo mais, é bem absurdo. Imagina um balde de água fria, a frustração que a galera não deve ter tido, né? Quando perceberam assim, esse que estava acontecendo de verdade. Ah, Evelyn, bem lembrado, para quem viu a série Silicon Valley, a Evelyn comentou aqui, é realmente a Pied Piper, né? A série Silicon Valley, recomendo aí, para quem não viu, é muito boa, muito, muito engraçado, inclusive, né? Quem mais comentou? O Thiago aqui, né? Silicon Valley puro, né? Puro mesmo.